atenção. Vamos falar de tudo. Vamos falar deste povo que é desprezado porque suja as ruas com papéis de sanduíche, enquanto os burocratas assaltam o templo da cultura, o governo e a prefeitura. O lugar adequado para os papéis que embrulhavam sanduíches é a lata de lixo municipal, onde se pode ler: o povo mantém a sua cidade limpa. Este tipo de conduta, limpa, elegante e cívica, que nós pretendemos mostrar. Senhoras e senhores, a vida não tem roteiro. Há um eixo, uma linha básica. Lá vamos nós pelos caminhos anteriores a nós, ou o mundo não passa do Rio de Janeiro. Loucos, desvairados, coléricos, juridicamente loucos, classicamente, universalmente, cabeça de alho, cabeça de mandrágora, alquimia, tudo beira a loucura. A loucura! Nossa coragem é a de consolar fracos e fortes, para a justiça ou para o nada. Vamos recolher o que vemos e o que vivemos para conferir no coração. Nós, os fudidos privilegiados, já apresentamos o retrato de Gertrude Stein quando homem. Solidão igual soa de um deserto, ou de uma foto polaroid exposta ao sol, até a exaustão. Infidelidade. Eu não entendo por que você age dessa maneira. Por que você não me deixa de uma vez? Ah, você tem que entender. São anos e anos de infidelidades. Infidelidades, infidelidades. Calma, calma. Fidelidade. A fidelidade é um deboche. Fedra! Eu te amo, pai. E pode? Me ama? Mas você é a mulher do meu pai. Fedra. Morta. Eu te amo. E pode? Me ama. Fedra. Então diga a todo mundo que você me ama. Não, é um segredo entre nós. Não, o que é bom em segredo é melhor em público. A serpente. Quando Guida chegou e disse que Lígia estava a 1 milímetro da morte, então Guida me contou que tiveram uma ideia. Uma ideia para salvar a irmã. Achei a coisa tão monstruosamente bela que, por tudo que é de mais sagrado, eu tive vontade de explodir em soluço. Nunca vi na minha vida nada mais terno, mais amigo, mais cristão, de um amor mais brutal. Eu pensei, eu sou um canalha diante da minha mulher. Um canalha. E um certo Hamlet. Meus pensamentos são feridas no meu cérebro. Meu cérebro é uma cicatriz. Eu queria ser uma máquina, ter pernas para andar, braços para tocar, mas sem dor, ou seja, sem nenhum pensamento. Ser! Eis a questão. Eu sei que ser ou não ser é a questão, mas eu tenho que resolver essa questão. Morto, sozinho devo fazer frigir. E agora que devo agir, me encontro como uma peça fabricada pela metade. Este braço sim, este não, assim a cabeça, assim o ventre, assim os colhões. Só o coração tem inteiro. E de que serve tê-lo todo inteiro se é só para ferir, para sangrar, para morder e apodrecer? Se o resto é só metade, além de tudo, metade mal feita. Falar de amor. Mas que espécie de amor? Onde se encontra? Em que alma? Em que canto da terra ou do universo? Tudo se cala. Ninguém responde. Outra parte de mim que nunca almejei nem o ser, nem o ter. Como me pesa todo esse calar. Como é que um homem não consegue dar a si mesmo ao menos um significado? Outra parte de mim, onde estás? O que eu terei de fazer para meninas? O amor. O amor. Mas mesmo o amor que se rebela e se desencadeia contra o pai, contra a mãe e contra a vida. Sim! Disseste sim! Quem responde? Enche-me tu o ar, as nuvens e a minha cabeça com sim!
minha sombra e maldição. Põe-te finalmente na moeda deste universo e torna-te sim! Torna-te furor! Para frente! Mesmo se a cabeça estourar no final de tudo, mesmo se perderes pelo caminho parte do teu ser e não seres mais nada de nada, vamos para frente! Se o próprio Deus impede, não tem importância! Vamos para frente! Vamos para frente sem ser para